Continuemos aqui na mão inglesa. Que emoção. Que emoção. Que emoção. Achamos, achamos. Chegando na vinícola Rostenved, é o vinho favorito do Mandela. Here, de-stemmed, crushed, and then pressed into these tanks where we do natural fermentation. The grapes are much higher quality when you hand-pick. You can 6,000 bottles can fit in these alcohols. So this Whoa, is on a really full flight, right? Aqui em frente, se você quiser, você pode pegar um trem que para em várias vinícolas. Mas tem que sair cedinho para pegar, porque a última entrada é 12h40. Na mão inglesa, uma coisa que é muito difícil é atravessar a rua. Porque a gente está acostumado a olhar primeiro para um lado, e dar um passinho e olha para o outro. Mas aqui é o contrário, então é bom ficar ligado. Gonna join us for the lunch? Actually, we want to do the wine tasting. The wine tasting? Yeah. It's perfect there, just take the parking next to the shelter for that side. Okay. The nice little history behind Pinotage is this is our South African varietal. The story behind Pinotage is it started off in 1925 by Professor Carroll. A primeira vinícola que a gente parou em Frenchul é a Frenchul Cellar e a gente escolheu a sequência de Pinotage, que é o vinho aqui da região. Gente, pasmem, só R$20. A gente teve a brilhante ideia de pedir só Pinotage, vinho tinto. E tá uma guerra aqui pra ter. Difícil falar após essa experiência. Muito vinho tinto. Muito reto. Deu 154. 154 vezes 2. 308. Menos 58. 208, ah, sim. 350. Oi? Quanto que é? 358 menos 150? Ah, 250. Então, deu certo. O dente fica roxo. Olha essa cor. Dá só vento. Por que sei? Achou que o Osmo tinha estragado depois de beber 5 taças de vinho? Tu vê, que coisa! Isso aí, galera, já rolou um gin tasting, agora rolou um wine tasting e estamos chegando na segunda vinícola, tem mais uma ainda. Eu tô bêbado, cara, é uma região muito bonita aqui, lembra muito o interior da França. Nunca fui pra França, mas pelo que eu vi, assim, pelo que imagino da França, parece muito parecido. Oh,
sensacional. De azeite de oliva e queijos e provar vinhos brancos. O que vale mesmo aqui nessa vinícola é essa vista. Nossa, dá uma paz que não tem palavras. Olha aí, o que que rolou aí? Doc, sentou do meu lado, eu sou uma pessoa muito querida por cachorros. Tem outra que a gente tá comendo queijo aqui.